Natar hectares ring at nulo resin makabandonado e território nacional. Presidente da Câmara de Comércio dos Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano Adeten, na tarefa território nacional, quase hectares rihun o alo nulo, mas bem hectares rihun tono resino alo det, mas agricultor sira fila o rihalo produção hare, no hectare hat nulo resino abandonado. Presidente CCTL Jorge Manuel Araújo Serrano a tua questão, né? Lhe russinha discurso e a cerimônia colheita hare, resultado russi programa de Mopote, município Manatutu, Quintané. Timor Larantoma, que está cara surplus pós no mínimo, e tem que 2.500 toneladas definidas para ir pela boca na tarefa Timor Larantoma. Estamos a turgar o Ministério da Agricultura e tem 80 mil hectares de Timor Larantoma, natar. E bem, e bem agora, lá ela produz, ela, né, aquela 38 mil hectares. Temos lá máximo. E bem, o sistema bem agora está usa, não tem 20 mil hectares de Timor Larantoma, que está pelo surplus, porque ainda não é. Presidente da autoridade do município que leu a nova época, e se sim, tempo de trabalhar a nova época. Tinha de procurar da rua, do tolo, depende de lá, e tinha agricultores e ribadinas. CCTL reconhece a irrigação como um fator prioritário para o agricultor Sira, la halainata, tamba belaia. Mas bem, Jorge Serrano, na fata de coragem do agricultor Sira, a tu continua a produção de hare, não é label dependência para fosso Sira e Lior. E tá, até ele reconhece, e tem a padbalo, que falta. É bem lá o Zidanema que sem razão vai estar lá para o Russo Foz Barra aqui Timor. Ao lá na Timor Larantoma, o vice-presidente Rui Castro, de vice-presidente dos agrícolas, a Milau Haré, com a equipa, o Ciro Mais Técnico, Ciro Mais Lior, Petro Cira. E o Fátima Barra bem estraga a Tinantoma. E o Fátima Barra bem na Tom, e o Fátima Barra bem lá ia. Mas bem nela significa que até aqui está lá para o Russo Tinantoma. Se é bem estraga a Tinantoma, que está para o Russo da Fátima Tinantoma Rural Tour. Serve bem na tomas nessa, serve bem lá e também ajuda também. E how fear que a Tocuni só isso bem governo está agora. Irrigação bem serve aqui, o trator, suficiente ona, vai também passar por essa hora lá. Precisa de mecanismo, esquema de aqui. Hala próximos agricultores, se lá bem, você que lhe serve mesa. Se se tem moço o seu governo, lhe russo Ministério da Agricultura, Pecuária e Pesca na Floresta, ato serviço a muito que reativa na terceira abandonado no NE, beleza a produção fosse e relaram. Antes, né, CCTL arrucou na carta formal para o Ministério da Agricultura, Pecuária e Pesca na Floresta, mas beto agora o Ministério refere-se da fora resposta. Agostinho da Costa, GMN. Agricultor Cira agradece para CCTL e também implementou no programa Demoplot e município Manatutu. Presidente da Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel Araújo Serrano, Quintané, amuto com o primeiro-ministro interino, Francisco Calbori Lai, equipa CCTL no Agricultor Balun, colheita hare resultado russo programa Demoplot e município Manatutu. E a cerimônia colheita hare, né, na Tarnain, hato agradecimento para CCTL, também bela implementa no programa Demoplot e Anya Natar, a tudo resultado dia compara a rotina antes. Kamba ami halai na tarni. Tetan dia. Tetan hasi dia. Kalau saya senti juti na nuri nuri. Anja tanya dia. Mestinya na orang anja tanya dia. Neve. Ami busu ka. Ami tetan mas hasi dia kiu hotu. Ia tina liba. Ami busu ka istar. Istar tay kontinu na fati. Servisu bila na na para pa oi. La povo do Moro Estia também já não é. A minha cara que me ganhe, portão tem que ir. A Moro tem que ir para a mim. Na Tarnay, a mim tem serviço continuo na Fati. Tamba, o Lulu, né, a Rebelo, né, tosse, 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 se dá em Lio, né, bê. Estar tem que buca, magai, hatama, magai, mai, hatama, a Moro, mai, para, fini, mai, a mim, hoje, a mim, na Fati, a mim, na Fati. Presidente do CCI município Manatutu Hateten, implementação do programa Lima Plotne, atuação da produção na IHAN e relaram ou reduz dependência para fosso Sirelio. O resultado é tudo, mas ita cata. Ita usa rai potência, banata rebeia, ita bele hasai produção. Relaram no, lá depende também fosse importação. A área de Lima Plotne e Manatutu utiliza. Hectares de rua. E a oportunidade de moços ao acarar
agradece para a diretora da agricultura municipal de Manatutu. Nossa equipa toma, que inclui extensionista, gira que nem bem, mas foi apoio uma casa para implementação do programa de Moprot e a Manatutu. Baseava a comunicação nem bem, e a Natarna insira assina a curva CCTL. No resultado, colheita se faz com CCTL. Presidente CCTL Jorge Manuel de Araújo Serrano aprecia agricultor no autoridade município de Manatutu, deve sempre colabora com CCTL onde implementa o programa de Moplo. Hoje, nós estamos em Colheteona, o resultado é o presidente da autoridade de Colheteona, e agora também no Museu Palete. A lua oportunidade neta agradece e ao Belo Dianca sai exemplar, o presidente da autoridade do município de Manatutu, agradece a vida boa de apoio toma, seu presidente. Ao mais nada, a lira não é um cara. Presidente, sempre marca a presença. Foi apoio também, se tem para colher o presidente. É bem, há um encata aqui. Boa, democrata em Rotona. Boa, explicação baracona. E Câmara de Comércio motiva de agricultor ser. Muda agricultor ser russo, agricultor, vai empresário agrícolas. E o apoio para o bem, mas o CMECA e também tem tutela raça que for. Agora é verba para a minha cara que forma uma empresas, micro pequenas empresas para agricultores. Valo o fini $5,000, valo $6,000, ajuda a ser a tu desenvolve e depois se rola para o mercado. Então, a lança tem uma foz marca Manabot, foz de qualidade de dia, foz fresco, foz fom, foz de tanha raça. E então, a cara que não está no mercado. O programa de Moplot lança em fulano novembro em Nankotuk e Amaliana, município de Vovonaro. Não implementa uma moça em município de Lucanessa, Covalima, Lautem, Baucau, Viqueque, no Manatutu. O resultado desse programa de Moplot em município de Hiracne e Cusmai, CCT lança primeiro produto em Rã Nacional, Força Original Timor-Leste, o marca Manabot, nebe lança o primeiro-ministro, que era Alessandra Guzmão, no Dom Virgílio, Cadeado Carmo da Silva, STB, e a fulano agosto, Tinané. Agostinho da Costa, GMN.